Sejam muito bem-vindos, nerdinhos e todos os fãs de jogos. Aqui é o Ogro. Valorant já está liberado para Closed Beta nos servidores norte-americano e europeu. Estou acompanhando o jogo de perto, porém, ainda não trouxe para vocês os teasers, né? Os videozinhos de apresentação de dois personagens, a Jett e a Sage. Então nós vamos fazer isso agora. A primeira é a Jett, personagem coreana de magias baseadas em vento. Vamos ver aqui, pistolinha. Uma das habilidades é pular mais alto, você pode atingir. Lugares mais altos. Headshotzinho. Um outro recurso é essa movimentação parecida com a da Tracer, né? Então é isso. A Jets também tem uma granadinha de fumaça que permanece durante um tempo. É uma fumacinha redonda, vocês já devem ter visto nos jogos. Então ela tem mobilidade lateral e para frente e para trás, é tipo um blinkzinho da Tracer. Essas habilidades no Valorant precisam ser compradas por dinheiro no começo de cada round. E ela também tem um pulo mais alto para atingir essas superfícies, esses terrenos elevados que você viu aí. Vamos então para a Sage, um personagem de suporte. A Sage é um personagem chinês, que a gente já analisou aqui no videozinho, previamente nos vídeos de gameplay. Tem cura, tem a parede que bloqueia projéteis, a parede sólida. Tem também ali a poça de cristal, que dá slow e dá dano e causa um barulho muito peculiar. E a ultimate dela é de ressuscitação. São dois personagens que serão muito fortes no jogo. As características, principalmente da Sage, são características que o time de Overwatch teve dificuldade em balancear no jogo da Blizzard por não pertencerem propriamente a um jogo de tiro, né? Ressuscitação é um negócio um pouco problemático, cura é um pouco problemático. Então vamos ver até onde o Valorant vai chegar com esses personagens. Gosto muito da ideia dos dois. A Jett tem o ultimate que traz aquela chuva de facas, né, que fica seguindo o personagem. E as facas dão extra dano a curto alcance, matam com um headshot, enfim. São dois personagens extremamente interessantes. Se vocês já viram todas as habilidades, deixem nos comentários o que vocês acharam desses dois personagens. Deixe o seu like, compartilhe, se inscreva no canal. Um grande beijo do Ogro e até a próxima.